É um prazer ter o Felipe aqui com a gente, né Pedro, para falar de data mapping. O Felipe é o indicado da BPI para o conselho, né Felipe? No final de foi no final do ano, não foi? Não, não foi Nada, no final do mês passado, né? né? Ah, gente, eu tô perdida no tempo, no espaço, mas enfim. <risos> <risos> mas foi e é um, um profissional super estudioso da matéria. Agora tem um livro. Que foi em 2019, lançado em 2020, o Felipe, me ajuda. 19, 19. E, enfim, que eu recomendo a leitura. E, e é isso. Então, explorem o Felipe, porque ele é assim mais quietinho do que eu, mas ele adora uma discussão, então vocês podem perguntar tudo, pode interromper para fazer pergunta. Felipe, como é que você vai querer coordenar? Como é que você quer que isso aconteça? Bom, uma primeira observação: mais quietinho que a Renata não é difícil, né, gente? Vamos combinar que a Renata não é assim uma referência de pessoa quieta. Então, qualquer um perto da Renata é quietinho, vai fora isso. Ah, perguntas ao longo, pessoal, fica tranquilo, eu coordeno o tempo aqui. Ah, é, pode perguntar, é melhor que vocês perguntem ao longo da apresentação, do que se vocês deixarem para o final, o assunto vai se perder. Então, fiquem tranquilos, é, é, eu vou dosando o ritmo é, de exploração de cada um dos slides, conforme o tempo. Então, se vocês perguntarem mais, não tem problema. Eu desconto esse tempo em algum outro momento. Eu tenho controle aqui. Fiquem tranquilos. Então, muito obrigada e são todos seus. Maravilha. Obrigado, Renata. Muito obrigado, Pedro. Obrigado aos dois pelo convite. Um prazer estar aqui com vocês nesse curso de privacidade e proteção de dados. Excelente iniciativa da BPI. Como a Renata já apresentou, eu sou o Felipe Fontelles. Sou advogado. Sou sócio do escritório Dâniman, trabalho há 25 anos lá no escritório com propriedade intelectual. E nos últimos anos, focando uh, especificamente a área de proteção de dados, sou um dos sócios responsáveis. Né? Dâniman, como vocês é, é, talvez saibam, é um escritório muito focado em atender clientes estrangeiros e em especial clientes europeus. Então, há muitos anos, né, desde 2015, mais ou menos, nós começamos a receber. É, antes da reforma do GDPR, né, já aprovado, mas não implementado o GDPR, nós começamos a receber muitas consultas sobre privacidade e proteção de dados lá no escritório, né, como essas regras seriam aplicadas no Brasil, né, nas subsidiárias brasileiras dos clientes europeus e tal. É, e daí surgiu o nosso interesse em ingressar na matéria. Por isso, eu fiz um, um mestrado na UERJ, especificamente na é, área de empresarial, mas com, com pesquisa dissertação em proteção de dados, foi isso que deu origem ao, ao meu livro. E agora eu continuo estudando na UERJ, agora, só que agora no doutorado, com uma tese em inteligência artificial. Então, realmente, Renata, eu sou um entusiasta e um estudioso do assunto, e teria grande prazer em conversar com vocês sobre quaisquer desdobramentos, mas o nosso tema de hoje é especificamente data mapping, ou mapeamento de dados, ou mapa de dados. Conversando um pouquinho antes da aula com a Renata, ela já me disse que a turma é híbrida, né enfim, temos aqui profissionais é, que têm carreira né, histórico no direito, mas alguns profissionais que não são do direito, né, engenheiro, alguém de TI talvez, uh, e algumas pessoas já militam na área de privacidade e proteção de dados, mas a grande maioria ainda está iniciando nesse terreno. Então, me perdoem se eu falar alguma obviedade, vou tratar de forma relativamente básica alguns conceitos de, de propósito, mas aqueles que já estiverem mais é, avançados no tema podem ficar à vontade de disparar perguntas mais objetivas e trazer casos concretos para a gente solucionar aqui. O objetivo é que isso seja um grande debate valioso para todos. Legal? Vamos em frente, pessoal. Trazendo um pouquinho de contexto antes de a gente falar, enfim, de, de, do suporte legislativo e, a, e da prática da da, do mappeamento de dados. Né? Como vocês sabem, já certamente estudarem outras, em outras aulas, o objetivo das leis, em geral, das leis de proteção de dados é uh, regular, de forma detalhada a coleta a utilização e o armazenamento desses dados pessoais. Né? e portanto, tabela por, por, protegendo a privacidade dos indivíduos. Um dos fundamentos da nossa lei, é o da autodeterminação informativa, dentre outros fundamentos. O que, que significa isso? Que o indivíduo tem o direito de controlar a circulação dos seus dados pessoais. E para eu controlar, ou do outro lado da moeda, para eu saber como eu posso coletar e utilizar esses dados, armazenar por quanto tempo, como eu posso fazer isso de maneira lícita, eu preciso. Conhecer muito bem os meus processos de tratamento de dados, eu preciso conhecer como eu coleto os dados, para qual, quais finalidades eles são utilizados, uh, onde eu armazeno, quais são os, as medidas administrativas ou técnicas de segurança que eu utilizo para esse armazenamento, com quem eu compartilho, quais são as bases que eu uso para esse compartilhamento e por aí vai. Então, vejam, eu só consigo executar aquelas. Obrigações daqueles ditames da lei, e, portanto, atingir essa finalidade de proteger a privacidade dos indivíduos né, em prol da autodeterminação informativa, se eu tiver conhecimento uh, uh, do que, que acontece dentro da minha casa. Né? Então, de uma forma geral, se de maneira muito didática e muito simplória, a lei, se a gente fosse agrupar as obrigações da lei em três, é, é, em três grupos. É, a gente poderia dizer que a lei trata de algumas obrigações jurídicas tá, para, para aqueles que se dispõem a coletar e tratar dados. Obrigações como criar uma política de privacidade, criar termos de consentimento para obter consentimento onde cabível, né, estudar quais são as bases jurídicas, bases legais que irão fundamentar cada uma das utilizações de dados pessoais e outras regras jurídicas, né, fazer aditivos de contratos, por aí vai. Existem regras que são eminentemente técnicas, técnicas e administrativas de segurança da informação. Eu tenho o um dever, como eu sou um, um, aqui um, um fiduciário desse, como eu guardo, né, tenho sob a minha guarda os dados pessoais de inúmeras pessoas, eu tenho o dever de é, dar segurança a essa guarda, né, de, de atuar com uma segurança da informação. Como? Vou colocando firewall nos meus sistemas, é, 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 fazendo permissionamento de acesso para cada uma das pessoas que precisam acessar aqueles, aqueles, é, aquelas informações, né? só que fazendo um permissionamento ah, segregado, ou seja, só irei acessar as informações ah, as quais eu utilizarei na prática para minhas atividades, para minhas funções profissionais, ah, colocar login e senha, regras para trocar a senha de tempos em tempo, enfim, algumas, uma série de criptografia, uh, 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 por aí vai então uma série de, de cuidados que são cuidados na área de segurança da informação. não são cuidados eminentemente jurídicos são cuidados, são cuidados mais na área técnica e uh, uh, vinculando e eternizando essas, esses cuidados e essas obrigações, nós temos uma obrigação maior de governança, que é organizar de forma muito palatável, didática, e, e, e transparente todos esses meus cuidados, né, a, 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 e tornar esse projeto não um projeto único, mas algo, um programa, né, algo que irá se eternizar na vida da empresa. Então, o cuidado com a proteção de dados e os, os chamados projetos de conformidade com a LGPD são projetos pontuais naquilo que nós temos de mapeamento e ajuste para que a empresa esteja a, em conformidade com a lei. Mas. Ah, o programa de proteção de dados e de privacidade não termina ali, não termina com o um projeto. O projeto é só a adequação, mas o programa ah, de privacidade ele obedece a uma governança que irá, ah, durante toda a vida da empresa, fazer de tempos em tempos treinamentos com os funcionários, tá? revisar novos processos de tratamento de dados para verificar se eles estão de acordo com a lei. Ah, Auditar novos fornecedores e por aí vai. Então, existe um trabalho muito grande de governança que é para eternizar esses, esses cuidados é, com relação à privacidade e proteção de dados. De uma forma muito simplória, também, quais são as atividades que são impactadas pela lei? Desde atividades mais. Comezinhas das empresas mais tradicionais, como a Renata mencionou ainda há pouco, é, qualquer tipo de atividade empresarial será impactado pela, pela LGPD. Então, desde cadastro de funcionários, cadastro de clientes, circuitos é, interno de TV para fim de segurança, catraca para controle de entrada de funcionários, ou, ou catraca para entrada de controle de visitantes é, e clientes, e-mail marketing, cookies, até atividades talvez um pouco mais. Avançadas ou mais modernas, né? em termos tecnológicos, como o uh, encaminhamento de publicidade dirigida, uh, serviços que dependam de geolocalização, uh, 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 serviços prestados por meio de internet das coisas, algoritmos de recomendação, análises de business intelligence, enriquecimento de dados. Então, vejam, desde as das atividades empresariais mais básicas até as mais uh, avançadas em termos tecnológicos, ou, ou, ou mesmo gerenciais, uh, utilizam em maior ou menor grau dados pessoais significa dizer que qualquer empresa, por menor que seja ou por maior que seja, independente do ramo de atividade, essas empresas serão impactadas pela lei. E como é que eu vou então, se todas as atividades de uma empresa potencialmente serão em maior ou menor grau impactadas pela lei, como é que eu vou implementar aquelas aquelas obrigações jurídicas e técnicas? Como é que eu posso é, é, colocar o carro na rua qual é o primeiro qual o é primeiro dever de casa por onde eu começo né? é... erra quem pensa aqui ou quem pensava acho que hoje em dia as coisas estão mais ou menos esclarecidas mas é, assim que a que LGPD foi aprovada ou quando estava ainda em discussão muitas pessoas tinham a impressão que ah não basta colocar uma política de privacidade no ar é, aditar um, um contrato está tudo certo não é tão simples, não é só isso. As obrigações não são só essas, né? como mencionamos de forma genérica, dois slides antes. Mas, mesmo que fossem só essas atividades, como eu saberei quais os contratos que eu preciso aditar? Como eu saberei quais os contratos que eu posso aditar com uma cláusula de proteção de dados simples, ou quais os contratos que eu preciso de um adendo mais robusto, que a gente chama de DPA, Data Processing Agreement? Como eu posso verificar qual a cláusula mais adequada para saber se é, aquela pessoa com quem estou compartilhando dado é operador ou ele é um co-controlador dos dados. Eu não tenho como implementar esses ajustes sem tirar um raio-x da minha empresa. E o que, que significa esse raio-x? O data mapping. Então, o data mapping nada mais é do que a identificação do ciclo de vida dos dados pessoais dentro de uma empresa. A identificação de todos os processos, todos os fluxos de dados dentro da empresa que utilizem dados pessoais a identificação de todo esse ciclo de vida o que é que significa desde o momento em que ele é coletado que a informação é coletada ou seja a porta de entrada do dado dentro da empresa onde esse dado é armazenado por quem ele é acessado com qual finalidade ele é utilizado até o momento do descarte então preciso identificar o ciclo de vida total do fluxo de dados dentro da de empresa para todos os processos da empresa que utilizem dados pessoais. Todos os processos significa todos os processos, ou seja, desde o processo de RH, de, de a entrevista de candidatos, pagamento de folha de salários, benefícios, treinamento, até é, atendimento de clientes, até, enfim, qualquer atividade da empresa que utilize em maior ou menor grau. Uh, dados pessoais será impactada. E para isso eu preciso mapear de forma a saber quais as medidas de ajuste que serão necessárias. Okay? Vamos falar um pouquinho da legislação, né, de onde surgiu essa obrigação. Essa obrigação é muito mais é, prática e operacional do que legislativa, mas ainda há um cunho, um cunho é, é, obrigacional com relação à lei e veremos ele agora. Se formos analisar o GDPR, e como imagino eh, os professores nas aulas introdutórias já tenham mencionado, a lei brasileira ela é muito semelhante à lei europeia. É idêntica? Não, existem diferenças. Mas, ah, term em termos principiológicos, de organização, de obrigações, elas são muito semelhantes, né? em termos gerais. Claro que sempre há uma especificidade ou outra, mas, em termos gerais, são leis, são leis muito parecidas. Por isso que, vale sempre a pena a gente, até pela experiência dos europeus a uh, ser mais longa, né? eles já possui uma cultura de privacidade e proteção de dados uh, há muito tempo, eles possuem leis uh, que regulam a utilização de dados desde a década de 70, uh, o GDPR vem a suceder uma, uma, uma outra diretriz uh, de 95, então é, é, vale sempre a pena a gente se espelhar uh, nos europeus ou olhar para o exemplo europeu, não só porque a lei brasileira ela é espelhada na lei europeia, mas principalmente porque ele já tem muito mais experiência. Então, aquilo que a gente está hoje se perguntando, como é que a gente soluciona isso? Provavelmente alguém já, já, já trouxe uma solução lá na Europa. Vamos analisar o GPR com relação ao marco legal uh, do data mapping. A premissa número 82 do GDPR diz. In order to demonstrate compliance with this regulation, the controller or processor should maintain records of processing activities under its responsibility. Each controller and processor. Então, daí vem. Então, olha, da premissa da linha diz: olha, eu preciso ter registros das atividades de processamento de dados. Já começa uma primeira obrigação aí. E como é que eu vou ter o registro? Das minhas atividades de processamento de dados, se eu não fizer o mapeamento dessas atividades. Então, vejam que o mapeamento é indiretamente uma necessidade para que a gente alcance esses registros de processamento de dados. Tá? No GDPR, no artigo 30, vai um pouquinho além e especifica. Então, ele regulamenta o próprio GDPR, ele é muito mais detalhado que a LGPD, e o próprio GDPR já regulamenta algumas características desses Records of Processing Activities, ou, como é popularmente chamado, os Roupas, tá? Records of Processing. Sempre que você lá, em documento, roupa, roupa para cá, roupa para lá, Jesus, o que, que é roupa? Roupa é Records of Processing Activities, tá? E me perdoem pelo anglicismo em algumas ocasiões, mas eu trago de propósito essas expressões. É, estrangeiras, porque na prática é o que vocês vão ver, quando vocês virem alguns documentos, uh, e muitos documentos são importados, né? muitas uh, muitos policies são importados do exterior, política de privacidade, termos de uso, então é muito comum nós nos depararmos com esses termos. É por isso que eu acho necessário, eu acho que vale a pena a gente trazer aqui para a sala de aula os termos que na prática são utilizados, porque isso ajuda a compreensão. Sem prejuízo de traduzirmos esses termos, se vocês quiserem. Uh, nos documentos de vocês, mas acho importante trazermos o termo no, na grafia original para que vocês saibam uh, do que se trata quando vocês se depararem com eles, ok? Mas então no artigo 30 o GDPR traz Each controller and, where applicable, the controller's representative shall maintain records of processing activities under its responsibility. That record shall contain all of the following information. Então o próprio artigo 30 diz Quais são as informações mínimas que devem conter esses, esses registros de processamento de dados, esses roupas? O que, que diz o artigo 30? GDPR, tá pessoal? A gente não está na lei brasileira. Estamos aqui que entrou agora. Estamos falando da lei europeia. Quais são os, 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 as informações mínimas que esses, esses roupas devem ter? Nome e dados do, do contato do controlador, uh, seu representante legal e o contato dados dados de contato do DPO o Data, Protect, uh, Data Protection Officer, a uh, finalidade de tratamento de dados para cada um desses, desses processos de tratamento de dados, as categorias de titulares e categorias de dados pessoais que são utilizados em cada um dos processos, ou seja, segregado por processo, a uh, categoria de destinatários, em caso de compartilhamento de dados, informações sobre transferências internacionais, ou seja, precisa ter identificado quais os processos que transferem dados internacionalmente, para onde os dados estão sendo transferidos, Uh, o limite temporal para a exclusão dos dados, qual é a política de retenção e exclusão dos dados para cada um dos processos, uh, a descrição de medidas administrativas e técnicas de segurança da informação. O meu ROPA ou, ou Records of Processing Activities podem conter informações adicionais? Sim, isso aqui é o mínimo que deve conter o ROPA, mais uma vez, sob a legislação europeia, não estamos falando aqui da legislação brasileira ainda. E o artigo 30, no item 3, ainda diz que esses, esses roupas devem ser por escrito na forma eletrônica. Eles devem estar disponíveis para a autoridade supervisora, quando essa autoridade supervisora, se e quando ela solicitar. Daí, a gente depreende que é, esses roupas devem ser feitos previamente. Eles não devem ser feitos após o recebimento de. Uma solicitação. Se eles devem estar disponíveis quando a autoridade bater aqui na minha porta, significa que eu preciso já tê-los feito, até porque uma a atividade de mapeamento é uma atividade que demora, né? que demanda tempo. Uh, então, a, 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 com relação ao quando devo fazer o mapeamento, eu devo fazer de forma prévia, assim que eu estiver conduzindo o meu projeto de uh, adaptação, e eu devo atualizar esse mapa de dados de forma regular normalmente de ano em ano. Uh, essas obrigações referidas no parágrafo 1 e 2, que são os dados mínimos, né? Eles elas não se aplicam de fazer roupa, elas não se aplicam a empresas uh, que tenham menos de 250 funcionários, tá? Então, muito interessante. O GDPR libera dessa obrigação de ter roupas. Empresas que tenham menos de 250 funcionários, ok? Vamos ver como é que a lei brasileira trata o tema. O nosso artigo 37 diz que o controlador e o operador devem manter registro das operações de tratamento de dados pessoais. Opa! Temos aqui, então, a primeira vez que aparece o roupa na lei brasileira. Então, ah, também podemos utilizar a expressão para manter aqui, tentar manter uma uniformidade de jargão, podemos também usar roupa. No, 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 sob a lei brasileira, dizendo: olha, roupa pode ser registro de operações, né? de tratamento de dados pessoais, no caso. Tá? Uh, então, o controlador e o operador devem guardar o roupa, especialmente quando baseado no, no legítimo interesse, mas especialmente, não exclusivamente. Então, independente, na prática, independente da base legal que você utilize, eu preciso ter roupa de todos os processos de tratamento de dados. Tá? Mas, infelizmente, para o nosso desespero, ou felizmente, porque é assim que os advogados ganham dinheiro, justamente onde a lei é silente, a lei brasileira não é tão detalhista quanto a lei europeia. Quais informações devem constar no roupa? A lei brasileira não diz. Em qual formato o roupa deve ser elaborado? A lei brasileira dá uma pista, mas ela não é tão taxativa como a lei europeia. A exceção para a obrigação de elaboração de roupa, como na Lei Europeia de 250 funcionários, infelizmente não, a Lei Brasileira não traz ah, essa exceção. Nós conseguimos ah, ter um cheiro de quais seriam as respostas para as perguntas, as duas primeiras perguntas, analisando de maneira sistemática a LGPD. Por exemplo, se nós observarmos o artigo 19, que trata da, do direito de acesso, né? um dos direitos dos titulares de dados. O artigo 19 diz: a confirmação de existência ou acesso a dados pessoais uh, serão providenciados mediante requisição do titular. Em formato simplificado, por meio de declaração clara e completa que indique a origem dos dados, a inexistência de registro, se for o caso. É, os critérios utilizados e a finalidade do tratamento. Opa! Então aqui já tem algumas, algumas, é, alguma indicação mínima das informações que o meu roupa precisa ter. Já que, se eu preciso responder, é, para dar efetividade ao direito de acesso, se eu preciso responder ao titular de dados é, com um relatório contendo essas informações, essas são informações, informações mínimas que o meu, que meu roupa precisa ter. Né? E mais, o parágrafo 1 do mesmo, artigo 19, diz. Que os dados pessoais serão armazenados em formato que favoreça o exercício do direito de acesso, e no, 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 na linha segunda do parágrafo segundo, na linha 1 do parágrafo segundo, diz uh, que essas informações poderão ser fornecidas por meio eletrônico. Para simplificar, pessoal, vamos fazer o roupa em meio eletrônico. Aliás, é muito mais fácil, porque do roupa a gente extrai diversos relatórios. Então, a recomendação aqui é: embora não exista uma, uma obrigação expressa em lei, Sobre a utilização de meio eletrônico para o armazenamento do roupa, é recomendável que o roupa seja feita em formato eletrônico e, se possível, no arquivo Excel, sendo bem objetivo, porque isso irá facilitar muito, muito, muito a vida de vocês. Okidok. Há ainda outros dispositivos legais que nos dão ah, ah, pistas indiretas sobre informações que serão importantes ter no roupa, ou, no mínimo, no mapeamento, no mapa de dados. tá? Que é o princípio da finalidade? Como é que eu vou ah, ter certeza se eu atendo ou não o princípio da finalidade, se eu não sei qual é a finalidade de utilização dos dados em cada um dos processos de ligação? princípio da adequação, da necessidade, da segurança, da prevenção. Se não me engano, vocês já tiveram a aula sobre todos esses princípios, não vou entrar em cada um deles, não é não, o objetivo da nossa aula de hoje, mas só para vocês terem em mente que, analisando de maneira sistemática a lei, eu consigo saber o que, que eu preciso ter no mapeamento de dados. Fiquem tranquilos, a gente vai ver tudo isso, todas essas informações, já já, quando a gente entrar na prática do mapeamento. Mas só para você ter uma noção de que, em uma análise sistemática da LGPD, a gente consegue determinar o que, que eu vou precisar investigar quando eu estiver fazendo o mapeamento, já que eu preciso dar a resposta aqui, a, a, se eu atendo ou não o princípio da finalidade, da necessidade da segurança e por aí vai. Tá? Em resumo, a LGPD não traz de maneira taxativa quais os dados precisam constar no roupa. É, mas, ah, ah, se nós analisarmos sistematicamente a lei, a gente chega à conclusão que eu preciso dessas informações mínimas. Então, meu mapeamento, ou seja, aquele raio-x que eu vou tirar sobre as atividades das empresas, precisa identificar essas informações que me permitam verificar se a empresa está em conformidade com os princípios, com as, se eu, me permitam indicar quais as bases legais, é, se eu estou tratando as categorias especiais de dados de forma adequada ou não, e por aí vai. Ok, pessoal? Vocês estão muito calados. Isso me preocupa porque a Renata já me confidenciou que vocês gostam de falar. Eu estou falando muito rápido uh, e vocês não estão entendendo nada ou eu estou simplesmente repetindo o que vocês já já absorveram de outras aulas e isso está sendo absolutamente banal para vocês. Por favor, me deem uma primeira sinalização antes de prosseguirmos. Está sendo super didático. Estou adorando. <laughs> legal, pessoal. Vamos em frente. Na prática, a partir deste, minu deste momento temos 32 minutos de aula. Passamos até bem rápidas essas duas primeiras etapas da aula em que falamos da contextualização, né, do porquê que, houve, que surgiu essa necessidade de mapeamento, e já analisamos as leis, né, o marco legal europeu. E também a LGPD com relação à obrigatoriedade de desenvolver o roupa e o mapa de dados. Agora entraremos na prática né, de como a gente faz o mapeamento, quais instrumentos e por aí vai, como a gente organiza o mapeamento, e por aí vai. E seremos extremamente detalhistas, fiquem tranquilos. Todo mundo vai sair daqui hoje fazendo, com capacidade de fazer o mapeamento amanhã. Vocês vão voltar para os seus escritórios e empresas e falar: galera, vamos mapear, vamos mapear, fiquem tranquilos. Mas. Antes de ingressarmos, antes da gente virar essa chavezinha, para a gente não precisar retornar à lei. Ficou alguma dúvida sobre a LGPD, sobre a lei, ou sobre a contextualização do porquê da necessidade do mapeamento, pessoal? Dúvidas? Esse é o momento. Jura? Renata, eu acho que o pessoal está vendo sessão da tarde. Não, o pessoal tá ligadão aqui, eles estão <laughs> colocando no chat que tá, tá ótimo, não po, ó, uh, está ótimo, estou adotando tudo, a aula tá boa para interromper. Então, não, tá tudo certo, então pode, pode tocar. Eu acho que eles estão hipnotizados, por enquanto. <laughs> eles ficam inquietos e começam a falar, né, gente? É, Pietra está é aqui, Pietra fala para caramba, hein? Ela parece que aqui pra mim. Nossa! É... As dúvidas surgem principalmente aqui na parte prática, que é de como, como implementar, né e tal. Então é super normal. Agora que a gente vai começar o nosso debate mais intenso. É, e pessoal, para vocês saberem, não adianta tentar falar comigo pelo chat no módulo de apresentação que eu tô. Eu não consigo enxergar o chat, tá? Então é, não me manda pergunta pelo chat. Abre o microfone e faz pergunta é, é, direto, tá? É... Ou faço uma pergunta para a Renata, para Renata reproduzir, enfim, como vocês preferirem, mas eu não estou lendo o chat, tá, pessoal? Vou ficar acompanhando o chat e vou te passando, tá bom? Combinado. Obrigado. Vamos à prática. Quando a gente fala de projeto de conformidade, normalmente as etapas do projeto de conformidade se dividem em três etapas principais. Claro que cada escritório tem a sua metodologia, até porque isso aqui é uma, uma forma é apenas didática de apresentar tarefas que são necessárias. Claro que eu posso organizar essas tarefas em cinco etapas, em quatro etapas, em oito etapas. Depende de depende de como eu quero vender dificuldade para o cliente, né? Ou como eu quero detalhar. Né? Às vezes não é nem questão de e não me interpretem mal, né? Questão de vender dificuldade para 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 querer cobrar mais de nada do gênero. Porque às vezes é necessário uh, uh, Dependendo do, do, do tamanho da empresa, da complexidade do, do projeto, é necessário que sejamos mais ou menos detalhistas. Mas de uma forma geral, é, a gente pode agrupar as atividades de um, ou etapas de um projeto de conformidade em três grupos. Primeiro, a etapa de mapeamento dos processos, né? E segundo, a etapa de análise de gaps e aí, mais uma vez Perdoem pelo anglicismo, mas é só para a gente manter uma uniformidade de nomenclatura, porque é o jargão da área, tá? Então vocês vão ouvir muito aí gap analysis, que é exatamente isso, análise de gaps ou análise de lacunas, como queiram. Uh, e por fim, a atividade de implementação. Isso segue uma, uma lógica muito simples. Primeiro eu preciso mapear, né? eu preciso é, saber o que que eu estou a identificar né? o, os fluxos de dados para. Fazer a análise, o diagnóstico do que está errado ali, ou de quais ajustes serão necessários, para depois implementar, fazer as recomendações e depois implementar esses ajustes. Tá? Uh, mapeamento de processos, evidentemente, aqui que está o mapa de dados, o data mapping, uh, objeto da nossa aula de hoje. Que é, como já conversamos, a identificação do ciclo de vida. Do dado pessoal dentro da empresa, desde o momento da coleta até o momento da exclusão desses dados. Tá? Acho que ninguém tem dúvida aqui sobre o que é o mapeamento, que é a identificação de todo o ciclo de vida, de todos os fluxos de dados que utilizam dados pessoais, é, todos os fluxos de informações que utilizam dados pessoais dentro da empresa. É. Então, ou seja, é um trabalho, sem dúvida nenhuma, hercúleo. Ah, Vamos a algumas questões conceituais. Qual é a diferença do mapa de dados para o ROPA, né? o registro das atividades de processamento de dados, e é, para inventário de dados? Aqui é uma questão meramente conceitual. Muitas vezes essas é, expressões aparecem até mesmo como sinônimas, mas é, tecnicamente são documentos diferentes. O mapa de dados é o produto do mapeamento. Então, o mapa de dados completo ele vai conter todas as informações que forem coletadas durante o mapeamento. Tá? O mapeamento ele é feito por meio de uma auditoria de dados, já tá aí no terceiro item, que na, na prática é feito por meio de entrevistas. Tá? A gente vai conversar sobre as formas de entrevistas. Mas dessas entrevistas você extrai informações, então você vai anotar ali respostas que foram dadas por funcionários da empresa que você está mapeando, que você está auditando, com relação a cada uma das perguntas. Então, o mapa de dados é, esse, é uma base consolidada de todas as respostas. É importante eu guardar esse mapa de dados, porque. É, se eu, se eu mantenho anotadas as respostas que foram dadas, eu consigo fazer uma, uma engenharia reversa, eu consigo identificar por que, que foi dado determinado diagnóstico. Ora, eu dei essa recomendação, eu dei a recomendação de investigar se o local de armazenamento físico dos documentos é adequado neste processo, por quê? Porque o. o o ponto focal que eu entrevistei com relação a esse departamento me disse que o local de armazenamento físico ele é vulnerável a acesso a, a esses documentos por pessoas que não têm função, a, a, por acesso indevido, né? pessoas que não têm cuja função profissional não precisa acessar aquele documento, por exemplo. Então, é importante guardar o mapa de dados que é aquele documento consolidado com o resultado das entrevistas. É, porque eu consigo fazer uma engenharia reversa e identificar a origem de algum diagnóstico que por sua vez resultará em uma atividade na fase de implementação, entendido? Então qual é a diferença, Felipe, do mapa de dados para o ROPA, que é o registro das atividades de processamento de dados? O ROPA ele é um documento que é produzido a partir do mapa de dados, mas ele contém um número menor de informações, tá? É, por quê? Porque o roupa eu vou enviar o Ropa para a autoridade de processamento de dados, né? então ele, ele irá conter é, é, os tipos de dados que são coletados em cada um dos processos, é, quem são os titulares, é, qual é a finalidade de uso de dados, qual é o período de, qual é a minha política de exclusão e por aí vai, mas eu não vou contar não vou passar para a autoridade qual foi exatamente a resposta que o funcionário, que foi o focal Point me deu porque ele pode ter se eu, se eu passar o mapa de dados completo, eu vou até expor a empresa algumas fragilidades da empresa, porque a resposta dessa entrevista irá indicar eventualmente alguma deficiência uh, de um, em um processo interno da empresa, uma deficiência, para pegar esse mesmo exemplo, com relação ao armazenamento físico dos dados, uh, que o PMO, né, o project manager que estiver conduzindo uh, essa auditoria de dados, ele irá reportar essa deficiência, fazer o diagnóstico, vai recomendar no plano de ações, vai recomendar uma determinada ação para que isso seja tratado lá na fase de implementação, e isso será passado para a auditoria da empresa, para a alta direção. E a auditoria pode acolher a recomendação ou não, até porque. Em boa parte das vezes, nós temos mais de uma solução possível. Eu posso pegar esse armazenamento físico, eu posso trancar com chave, eu posso ah, ah, trancar com, com um código eletrônico, eu posso disponibilizar esse código eletrônico para determinados funcionários, eu posso digitalizar esses dados é, disponibilizados num, numa base de dados eletrônica e queimar os, os documentos. Existem inúmeras é, soluções possíveis para um determinado problema. E eu não preciso revelar necessariamente para a autoridade de dados qual foi todo o racional, desde a entrevista até a tomada de decisão, qual foi o racional utilizado para chegar a, determinado, a determinada solução, a determinada prática da empresa. Tá? Não é isso que é solicitado no Ropa. Por isso que roupa não é mapa de dados, e mapa de dados não é roupa. Mapa de dados eu tenho todo o histórico de tomada de decisões, desde que a informação foi coletada e o roupa não o roupa é um documento que é extraído do mapa de dados mas são informações frias e objetivas daquilo que está sendo perguntado Qual A finalidade é, quem é o titular e por aí vai tá e também não tudo bem sobre diferença de roupa para mapa de dados pessoal legal é, e também não é inventário de dados porque o inventário ele é o dado em si né? o inventário ele é o dado que está é, sob minha guarda. Então, no mapa de dados, eu digo de forma genérica, né? eu, eu identifico o dado de forma genérica. Poxa, na, é, no processo de de uh, recrutamento de novos funcionários, quais são as informações coletadas? Nome do, do, do candidato, endereço do candidato, histórico profissional do candidato, blá, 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 blá. No inventário de dados, eu vou ter o quê? Quem é o candidato? Ah, o candidato é o Felipe Fontes. O candidato é a Renata Lisboa. O candidato é o Pedro Vilhena, por aí vai. Tá? Então, mapa de dados não é roupa que não é inventário de dados. Estamos todos na mesma página até aqui. Hum. Terei o silêncio como concordância. Então, vamos fazer, vamos fazer assim. Se vocês não tiverem concordância, não entenderem alguma coisa, me interrompam, acendendo a luz amarela ou então faz uma mãozinha aí. Para a gente interromper aqui e solucionar a dúvida, tá? Ah, qual é a diferença de mapa de dados para inventário de sistemas? Bom, se vocês já sabem o que é inventário de dados, imagino que vocês saibam o que é inventário de sistemas. Né? Inventário de sistemas é aquele documento relatório que especifica quais os sistemas utilizados pela empresa. Ah, a gente usa, no RH a gente usa o sistema ADP, ah, no financeiro a gente usa o sistema. XYZ, a gente usa o sistema SAP, a gente usa o sistema isso, isso e aquilo, é o nome de todas as bases de dados. Veja o que, é, quando o, o mapeamento ele é conduzido por TI, é muito engraçado quando os projetos, a gente, basicamente, são conduzidos é, ou pelo jurídico ou por TI, né? não tem muito para onde fugir. Às vezes, por compliance ou algum outro setor, mas 90% dos casos, ou é jurídico ou é TI. Quando o mapeamento ele é feito é, ou o projeto de conformidade ele é conduzido sob a responsabilidade de TI, dá-se muita ênfase aos processos e ao inventário de sistemas e as informações de segurança da informação. Né? Por quê? Porque TI né, não tem é, total conhecimento, ele tem conhecimento teórico, mas não prático, né? os, os que estão conduzindo o é, projeto de conformidade. De quais serão as análises jurídicas que precisarão ser feitas lá na frente. Então, ele sabe as perguntas que fazer, mas não sabe muito bem o porquê, e por aí vai. É, Já quando os projetos são, e a auditoria ela é conduzida por quem? pelo jurídico, né? é, é, dá-se muita ênfase a informações uh, que irão impactar nas análises jurídicas. E talvez nem tanto informações sobre o inventário de sistemas, mas os dois são extremamente importantes, tá, pessoal? Mais uma vez, a LGPD impõe obrigações jurídicas e obrigações de segurança da informação. Se eu não tiver o inventário de sistemas, eu não consigo, por exemplo, mandar uma circular de inconformidade e conformidade para todos os parceiros, eu não consigo editar os meus contratos para ter certeza que eles estão ah, ah, com cláusula de proteção de dados dependendo do contrato, do, do, da relação contratual e da, do tipo de utilização de dados, eu não, eu não saberei para quem que eu vou obrigar a assinatura de um DPA, um Data Processing Agreement e por aí vai. Tá? Então, o inventário de sistemas é muito importante que eu tenha para eu saber a, a quem eu irei cobrar esse tipo de documentação e com quem eu irei fazer esse tipo de verificação de conformidade tá? dos meus parceiros. E como é que eu chego a esses documentos? Como é que eu chego ao mapa de dados? Por meio de uma auditoria de dados. Estamos todos bem? E aí eu vou explicar já, já no próximo slide o que, que é e como a gente conduz uma auditoria de dados. Estamos tudo bem até, todos bem até aqui, pessoal? Legal. Pessoal, é, o Renato, estão todos muito assustados, Renato, ninguém falou nada. O pessoal está usando até, até um, aquelas figurinhas. Olha, Bruna, gostei, hein? Não vale, pessoal, eu não Menina. vejo figurinha, não faz isso comigo, eu sou curioso, abre o microfone e fala alguma coisa, tô aqui falando, poxa, a parede, pessoal, não me deixa tá sozinho, não. Tá não. não. <laughs> Vamos falar então algumas coisas, né, eu tô aqui super curiosa, porque Vai, é um Kelly. processo bastante operacional, né, é um negócio assim, muito, Ele... a parte teórica, tipo, já foi, é realmente mão na massa, é fazer entrevista, isso deve dar um trabalho muito Monstro. grande. Monstro. Monstro. E me, chama, me chama atenção que, normalmente, por exemplo, o pessoal da engenharia de produção, da engenharia de processos, que normalmente faz esse tipo de mapeamento, não esteja tão próximo disso. Que é quem tem esse hábito, o pessoal da, da administração, né? Geralmente, são eles que fazem mapeamentos. eles poderiam ter ferramentas que poderiam ajudar o pessoal do, do jurídico, por exemplo, ou da TI. É só, só realmente uma observação. Mas eu estou chocado, isso deve dar muito trabalho. Sim, Kelly, isso dá um trabalho fenomenal. É, vou te dizer: de um orçamento para um projeto de conformidade, mais de 50% é do mapeamento. Tá? É, claro que tudo é a combinar com o cliente. Né? O mapeamento você vai mapear o que o cliente quer que você mapeie. Se o cliente quiser é, economizar, e a gente vai conversar sobre isso. Né? Já já, aliás, justamente na sequência aqui. Mas é, um, no, num projeto bem feito, mais da metade do orçamento é para o mapeamento. Tá? E, e muito interessante a sua, essa sua observação, que isso é uma questão totalmente operacional, de processo, de auditoria. E, e sim, é, é, com certeza, um, um engenheiro de processos ou um auditor né, é, terá muito mais habilidade em conduzir esse tipo de, de, de tarefa né, da auditoria do que um advogado. Né? É, só que e eu já peguei muitos processos conduzidos por empresas de auditoria e muitos já fui, já fui convidado né, para participar para implementar projetos de adequação somente como consultor jurídico, né, sem conduzir o mapeamento. Né? Ah, e aí a gente entra já na, na parte de diagnóstico, então a gente chega já com o mapa de dados pronto. Né? É, às vezes a gente é até contratado antes, mas enfim, a, no a nossa tarefa prática é, chega na fase de diagnóstico, aquela segunda fase né, do GAP Análise e não na fase de mapeamento e aí a gente chega com aquele, com aquele mapa pronto né um mapa de dados pronto com todas as respostas lá bicho não raro não raro a gente tem que mandar voltar né? tem que mandar Nossa, não é falar, voltar não não sempre volta o... né Felipe sempre volta porque sempre. Que é, é um trabalho interdisciplinar é isso que tem que colocar na cabeça então a gente tem que desenvolver novas competências e ser capaz de ser um interlocutor Dentro da empresa, porque sim é, você tem razão, o pessoal de engenharia de produção e tal, mas quando pelo menos a minha experiência, 100% dos, dos, dos mapeamentos feitos por empresa de, de, de consultoria, de é, auditoria e tudo mais, eu não consigo, não cons, eu, eu não consigo compreender, Tem que voltar, porque é. nem eles sabem explicar o que eles mapearam para falar a verdade. É. É, é, é. Não é, é, sei é. o Felipe. O Felipe é um cara não? de sorte, só deve pegar empresa top, então ele deve ter ah. uma experiência melhor que a minha. <laughs> pior é que não, cara, pior é que não. Mas mesmo quando a gente pega é, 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 mapeamento feito pela, pelas Big Four, por exemplo, a informação vem muito fria, né, Renata? Então, como é que eu vou fazer uma análise de risco? Se eu, se eu pego um dado frio ali, né? se eu não sei exatamente se a descrição do, do processo está extremamente sucinta, se eu não estou entendendo bem qual é a finalidade é muito complicado e não é querer é, é, puxar a sardinha para o lado, nosso lado né? o lado dos escritórios de advocacia ou dos consultores jurídicos, não, mas é, o projeto ele é mais eficiente, quando a mesma pessoa que irá fazer o diagnóstico é a pessoa que participou do mapeamento. Tá? No mínimo, no mínimo, em paralelo, é, contratar alguém para fazer a análise de risco quando o mapa já está pronto é um erro. Por quê? Eu faço análise de risco com base nos critérios que eu entendo adequados. Que eu tenho que analisar, que, que eu, sob meu conceito, trazem risco para a empresa. É, que podem ser diferentes dos critérios da Renata, que podem ser diferentes dos critérios da Kelly, do Pedro e tal. É, então, se eu não tiver a informação que eu preciso para rodar a minha matriz de risco, eu vou ter que voltar lá do mapeamento, vou ter que voltar para o focal point e dizer: meu querido, eu sei que você já respondeu, perdeu horas e horas da sua vida aqui fazendo é, essas entrevistas, mas infelizmente vou ter que te perguntar mais uma coisa. Então, a consultoria jurídica ela tem que necessariamente, ou ela participa efetivamente da, da, da auditoria, né, das entrevistas e tal. Ou, no mínimo, no mínimo, ela tem que ser contratada com antecedência para revisar o questionário de auditoria que será a, implementado na prática, para fazer constar ali as perguntas que ela precisa que sejam respondidas para que ela consiga rodar a matriz de risco dela. Tá? Senão ela não consegue fazer o diagnóstico, simples assim. Tá? Mas vamos então para a parte operacional. Como é que eu organizo um, um, uma auditoria de dados? Qual é a metodologia que, que se utiliza, né, se tornou prática comum no mercado? Aqui é uma questão de, de, de processo. Né? Planejamento, execução e entrega. Né? Não tem muito muito como fugir. Como é que eu faço o planejamento? Antes de mais nada, e isso irá impactar diretamente no orçamento, eu tenho que conversar, a gente tem que conversar com o cliente para saber qual será a abrangência do mapeamento. Né? quais? Primeira pergunta: né? quando eu falo de, de, de abrangência, primeira pergunta é, é quais os setores que o cliente quer que sejam mapeados? Eu já vi é, colegas, já conversei com colegas e colegas de, de, de altíssimo gabarito, dizendo: Felipe, é, é impossível mapear cada fio de cabelo da empresa. Então, normalmente a gente conduz, né, principalmente quando o cliente tem, tem, tem restrição de orçamento ou quer para ontem e tal. Então a gente conduz é, o mapeamento nas áreas que a gente sabe que tradicionalmente envolvem mais risco, que são marketing, RH. EH, P D comercial né? é, não vou mapear almoxarifado não vou mapear é, é, enfim algumas outras áreas que não sejam tão críticas assim. Né? então a primeira coisa que você tem que discutir com o cliente é qual é a abrangência desse mapeamento? Quais serão as áreas cobertas pelo, pelo mapeamento? Né? Uh, idealmente todas as áreas 100% das áreas e aí você precisa para isso analisar o organograma da, da empresa. Mas, é, se houver uma restrição. Mas aí depende do tamanho da empresa, quantos funcionários tem né, desse departamento da empresa, de uma forma geral. Né? E mais, quantas unidades de negócio? Né? É, outro dia eu fiz o um orçamento é, é, discuti o um orçamento com uma, uma rede de hotéis. Puts, e aí, cada unidade de negócios, enfim, eu vou, eu vou mapear cada, cada um dos hotéis da empresa ou eles vão me dar é, um hotel modelo, eu vou mapear o hotel modelo, farei o diagnóstico e as recomendações com base no que eles consideram como hotel modelo, e eles que ficaram responsáveis por replicar essas, essas recomendações às outras unidades, se que, eventualmente, é, uma unidade ou outra pode ter alguma pequena diferença ali no processo, que não será mapeada, simplesmente porque eu não mapeei aquela unidade de negócio, tá? Então, essa é a primeira grande discussão que, que a gente precisa ter com o cliente. É, que e, e desde o dia 1, desde antes de você serem contratados, porque isso vai impactar no orçamento de vocês. Qual será a abrangência do mapeamento em termos de departamentos em termos de unidades de negócio. Tá? É, e também nessa fase de planejamento, a gente precisa... A analisar o organograma, né? ter ciência de quais são os departamentos da empresa, até para, se eles tiverem restrição orçamentária, recomendar, olha, é, da nossa experiência, esses aqui, olhando o organograma, esses aqui são os departamentos que trazem mais risco. Então, se você não quiser fazer em todos, vamos fazer vamos priorizar esse aqui. Ou então, vamos fazer esse aqui na primeira onda e deixar os outros para uma segunda onda, para o orçamento do ano que vem. Isso tudo pode ser negociado, evidentemente. Né? E identificar dentro do, do organograma quem será o, o, o que a gente chama de focal point, ponto focal, que será a pessoa uh, que irá te ajudar nas entrevistas e tal. Será exclusivamente essa pessoa? Não, claro que durante o, o, o mapeamento, outras pessoas podem ser chamadas para dar informações complementares, mas eu preciso ter um ponto de referência em cada um dos departamentos. Né? Combina com o cliente um cronograma de trabalho, só para ajustar expectativas, e combina com o cliente quais as ferramentas serão utilizadas. Vocês sabem, existem algumas ferramentas no mercado que ajudam na governança de dados. Né? A mais famosa delas é a OneTrust. OneTrust é uma plataforma que é fantástica, eu recomendo enfaticamente, mas, por outro lado, é uma plataforma cara. Então, para empresas de pequeno porte, talvez não seja possível, ou talvez nem seja necessário contratar uma plataforma se não houver tantos fluxos de dados assim. Né? Uh, mas então é, é importante definir desde já qual será a ferramenta utilizada para governança é, de privacidade lá na frente. Porque se o cliente já tiver definido que irá contratar uma, uma ferramenta, às vezes ele já possui essa ferramenta na matriz dele, ele pode fazer uma licença adicional para o Brasil, isso é muito comum. Ah, vale a pena já contratar o módulo de mapeamento desde já, porque você já faz o mapeamento, né? já coloca todo o seu questionário dentro da própria ferramenta, de maneira que a ferramenta já será alimentada durante o mapeamento. Eu não vou ter um retrabalho, porque se eu fizer o um mapeamento é, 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 num documento físico, num caderninho, ou num documento Excel, caderninho, não, pelo amor de Deus, né, de pessoal? Isso é brincadeira. É, ou num documento Excel, depois eu vou ter o um trabalho, um retrabalho de é, popular. A ferramenta de governança com essas informações. Então, eu posso já antecipar essa contratação e fazer o mapeamento já é, nessa ferramenta. Essas ferramentas possuem módulos de mapeamento? Sim, mas os módulos de mapeamento te dão só é, um, um, uma solução de você automatizar esse questionário, mas eles não te trazem um, um, um modelo de questionário. Tá, o modelo de questionário vocês terão é, aqui na nossa aula, né? ou pelo menos o como vocês podem montar um questionário. Então vocês têm que levar o questionário de vocês e vocês vão montar nessas plataformas o um questionário de vocês com as perguntas que vocês acharem adequadas. Tá? A plataforma não te dá um modelo de questionário. Até porque, como a gente viu, cada mapeamento, os mapeamentos são muito customizados né? para a necessidade da empresa, para as áreas que serão mapeadas. Né? É, as perguntas que serão feitas são perguntas que estão vinculadas ao diagnóstico, a matriz de risco será implementada, e cada, cada é, é, escritório tem a sua metodologia de matriz de risco, por aí vai. Tá? Então, é, é neste momento do planejamento que a gente decide quais ferramentas serão utilizadas. Execução, execução é aqui já temos o orçamento aprovado e é hora de botar a mão na... Alguma dúvida sobre planejamento? Eu vi alguém abrindo o microfone. Uma dúvida, é, se eu Vamos puder. Uh, com relação ao planejamento, a, especialmente na parte da abrangência, uhum. há essa possibilidade de customização. Quais são os riscos de se customizar, ou seja, de se escolher pedaços a serem mapeados para a empresa e para quem faz isso? Algum risco no sentido de eu mapear um pedaço e ficar um pedaço fora e esse pedaço que ficou fora ser um pedaço que pode trazer algum tipo de problema para a empresa. Vamos lá, é... não existe. Vou dar uma resposta um pouco longa que é para gente desde já trabalhar um racional que é válido para o universo da aula de hoje até para outras aulas, para outras. Outras partes do projeto de adequação. Não existe empresa que esteja 100% blindada. Tá? É, até o Pentágono já foi invadido por hackers. Então, na boa, se o Pentágono foi invadido, qualquer um pode ser invadido, entendeu? Não vai ser, é, enfim, ser é o nosso escritório por mais, que a gente tenha ISO 27.001, e, e seja o que for, gente, ninguém está completamente blindado. Então, a obrigação na condução é, é, de um projeto de adequação é uma obrigação quase que uma obrigação de meio. É uma obrigação de olha, fazer o dever de casa aqui, mas não uma obrigação de resultado no sentido de evitar toda e qualquer hipótese de vazamento. Não, eu tenho que, de, que adotar todas as boas práticas e todos os métodos que sejam proporcionais ao meu tamanho, né, ao meu negócio para dar efetividade à lei. Por que é importante a gente entender esse racional? Porque quando eu deixo uma, a, a, quando eu deixo de mapear uma, uma área, eu estou evidentemente trazendo algum risco. Né? É, é um risco calculado. É, porque eu sei que essa área não foi mapeada. É, então, se eu um exemplo prático. Se houver alguma... É, como é que são as condenações da, da NPD? Né? Qual é o, a, a, a gradação da pena lá? É, a NPD, a primeira coisa que a NPD vai... Se houver um vazamento, a primeira coisa que a NPD vai, vai verificar é você fez o projeto de conformidade? Me dá os documentos, me dá o seu roupa, me dá a sua política de privacidade, me dá a sua política de exclusão de dados, me dá todos os documentos aí e tal. E ele vai investigar se aquela área foi mapeada, na área onde houve vazamento, se aquela área foi mapeada, se, é, se uh, qual, qual, quais são os dados, se, se você, se, quando foi mapeado, foi, foi diagnosticado um problema, se você deu tratamento àquele problema, né? Se você minimizou os riscos, e por aí vai. É, então, se eu deixo de mapear uma área, eu estou sendo. De certa forma, eu estou abrindo um flanco aqui. Para que, se algum dia houver algum problema e, e a autoridade me perguntar, cadê o, o, o roupa desta área específica? Eu não tenho esse roupa, eu estou aqui é, descoberto nessa área. Então, existe risco? Existe algum risco. É, pode ser que eu seja é, penalizado pela autoridade é, por não ter mapeado essa área. Claro que, se eu mapeei a empresa toda, e principalmente as, as áreas que trazem risco. Ah, isso será levado em conta pela, pela autoridade, porque eu tenho uma limitação de budget. Então você pergunta: Poxa, Felipe, se eu tenho limitação de budget, é melhor eu deixar de mapear algumas áreas ou é melhor eu deixar de, de implementar alguma mitigação de risco numa área de alto risco? É melhor eu deixar de mapear áreas que não trazem alto risco certo então, Áreas que não lidam com dados sensíveis, áreas que não lidam com dados de criança, áreas que não lidam com, com decisão automatizada de dados. Né? É, então, eu prefiro deixar de mapear do que, do que deixar de implementar uma medida de mitigação de risco ah, numa área de alto risco. Tá? Mas o ideal é não deixar nenhuma área de descoberta. Por isso que, você, quando você discute abrangência com o cliente tudo isso tem que entrar na mesa e não tem resposta certa você tem que conversar com o cliente para ver qual é a tolerância qual é o orçamento dele qual é a tolerância do risco se beleza não vamos mapear hoje mas será que vamos colocar isso no, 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 no orçamento do ano que vem e por aí vai tá? então sim sempre haverá algum tipo de risco né? é, se não houver esse mapeamento porque a autoridade vai te perguntar e você não vai ter mapeado aquela área então se der o azar e ter um vazamento justamente naquela área que não foi mapeada será risco é, mas, claro, que vai ser um vazamento de menor risco, porque as áreas de risco você, você mapeou, então a eventual penalidade talvez não seja assim, tão, mesmo você não tendo mapeado, não seja tão, ah, tão árdua assim. Tá? No mundo ideal, todas as áreas devem ser mapeadas, mas nem sempre o mundo ideal é possível, portanto, a gente tem que discutir essa abrangência com o cliente naquilo que é possível. Felipe, não sei se você vai concordar, mas, assim, na minha experiência, quando as áreas não são mapeadas, as áreas que não são mapeadas, uh, eventualmente os processos se comunicam com outras mapeadas. Que estão no mapeamento. Então, por mais que você não tenha aquele, aquela área toda, não esteja, está não, não não tá tudo é, incluído, mas os processos que envolvem os dados pessoais e tudo acaba se comunicando com outras que foram uh, pre, preliminarmente é é, é, citadas como crítica, e aí essa, essa, essa interseção faz com que a gente inclua o processo e não a área. É verdade, é verdade. Você vai acabar minimizando o risco por tabela, né? Por Exatamente. Por outra e não... Por isso que a gente tem que ter problema. uma margem de segurança aí no orçamento, porque isso não é, pelo menos assim, na minha experiência, isso não é incomum. É verdade. Quando tem restrição, a gente tem processo que a gente precisa mapear. É verdade, é verdade. Beleza. Vamos lá, pessoal. Execução. É, bom, aí, aí o seu orçamento já foi aprovado, todos alegres, tá? a champanhe aberta, maravilha, vamos então botar a mão na massa, né? É, recomendo isso que não é obrigatório, mas recomendo que seja feito um treinamento com os pontos focais. Quem são os pontos focais? As pessoas que você irá entrevistar na, na, na auditoria. Por quê? Porque se o cara não tem noção do que é dado pessoal, para começar, ele já começa te respondendo é, processos que utiliza CNPJ. O cara não sabe. Ele não sabe o que é LGPD. Né? Quem sabe é você, você que é o especialista. Então, é, faz, conduzir uma entrevista em auditoria com pessoas que não receberam um treinamento, ainda que básico, é uma perda de tempo, mas é, não é tão efetivo quanto se você conduzir treinamento antes. Então, minha recomendação não é obrigatória, que é uma recomendação. Que você faça um treinamento com os focal points antes de você iniciar a auditoria, as entrevistas específicas. Depois, não tem como fugir. Entrevistas, mão na massa. Tá? Claro que existem várias formas de você conduzir entrevistas. Pode ser entrevista presencial, pode ser entrevista por, uh, virtual, pode ser, uh, pode ser uma entrevista rápida de alguns minutos, se você dá o formulário, explica, pano geral, quais são as perguntas, se você dá o formulário o cara preencher em casa. Tudo isso vai impactar no orçamento, e tudo isso tem que estar lá na fase de planejamento. Né? Como serão conduzidas as entrevistas. Ou você tem que já dizer de antemão para o cliente como, como você faz. Né? Olha, eu eu conduzo é, uma hora de entrevista com o cliente, ele vai me reportar os processos dele dentro dessa hora, e o que ele não conseguir reportar dentro dessa hora, ele que se vira, ele vai levar o questionário para casa e vai me mandar depois. Tudo é possível, tudo vai da sua, da forma como você vai organizar o seu orçamento. Tá? Claro que se você. Fizer entrevista em 100% dos, dos focal points para anotar 100% dos processos, você vai ganhar em qualidade de informação, mas você pode estourar eventualmente o orçamento. Seu orçamento vai sair bem gordo, né? ou você vai estourar o seu orçamento. Depois das entrevistas, você precisa consolidar as informações, como a Renata mencionou de maneira muito apropriada: um, um, um processo de tratamento de dados raramente começa e termina num, num, num departamento só. Então, você pega a informação, né? esse ciclo, o ciclo de vida desse dado começou aqui no departamento, então no, no RH, eu pego o um processo de seleção, eu pego aqui os candidatos, é, faço o um, um filtro dos currículos que atendem ao é um perfil da vaga, é, eu faço uma primeira entrevista aqui no RH com o um candidato e aqueles, e aqueles é, candidatos que passarem, o eu, que, que eu faço? Eu transfiro esse currículo e esse candidato para entrevistas futuras é, com o gestor da área, aquela pessoa que está contratando efetivamente. Então, vejam, é um processo que começou no meu setor, que é o de RH, mas não termina no setor, porque eu vou compartilhar esse dado dentro da empresa com o gestor da área, que está é de um outro setor. Então, é, é, o fluxo, o ciclo de vida desse, desse dado, né? esse fluxo de dado, ele vai aparecer no reporte de quantas pessoas? De duas pessoas, no mínimo. Da, do, do, do gestor de RH responsável por é, processo de seleção, e também pelos líderes de área, né, né, de contratação para as áreas, no mínimo, é, porque eles aqui conduzem a parte final da entrevista dos candidatos, um exemplo aqui de Fuso, né? E aí, então, eu cruzo as informações que foram coletadas de pessoas diversas para consolidar e, eventualmente, aparar divergências. Então, no momento, o momento de consolidação não é simplesmente entabular a, a, os resultados das entrevistas, mas também. Ah, também ah, apontar eventuais divergências. Poxa, isso aqui, se esse fulano de tal aqui me disse que é, nesse processo utiliza dado de criança e o gestor da outra área aqui, que recebeu esse dado, está dizendo que não, não lida nunca, jamais com dado de criança, temos uma divergência, aí a gente entra no esclarecimento. A gente volta aos Focal Points nesse momento de consolidação e de aparar as arestas. Aí eu volto aos, aos Focal Points para uma segunda entrevista, fala o oh, Bonitão, você disse aqui que, que não tem dado de criança, fulano de tal disse que, que tem dado de criança. E aí, quem é que que respondeu errado aqui, tá? Então, fatalmente são necessários esclarecimentos no momento da consolidação para que você tenha uma boa qualidade de dados no seu mapa de dados. OK, pessoal e fatalmente quem errou foi o que disse que não trata dados de crianças muito comum tem toda a razão Pedro muito comum muito comum é, é comum não não reportarem dados de de, de menores é, vamos lá entrega no, na prática qual vai ser o resultado final da auditoria o nosso lindo bonito, completíssimo e da mais altíssima qualidade, mapa de dados. Do mapa de dados, eu consigo extrair roupas, lembrando, nós já sabemos que roupa não é a mesma coisa que mapa de dados. Né? Eu consigo extrair, é, é, eu consigo fazer a análise jurídica de quais as bases legais que são adequadas para cada um dos processos de tratamento de dados. E eu consigo extrair os mais diversos relatórios, né? Consigo extrair relatórios de quais são as atividades, de... por isso que eu recomendo que vocês façam em Excel, tá? É, nada contra anotar é, à mão, mas você vai ter um trabalho gigantesco quando você for extrair relatórios. No Excel, você tem lá anotados é, todas as informações. Quais são os processos de tratamento de dados da empresa que utilizam é, dados de criança? Vou pegar o um exemplo aí do Pedro. É... Ah, é só fazer um filtrinho no Excel ali em cima e boom! Esse aqui são os dados que são os processos que dados de criança. Quais são os processos que eu tenho transferência internacional de dados? Outro filtro, bom, estão ali os dados. Enfim, então se eu faço o um mapeamento ou numa dessas ferramentas, oneTrust ou qualquer uma é, que vocês queiram, é, ou eu faço é, numa planilha Excel, porque aí eu consigo filtrar e extrair esses relatórios de maneira muito eficiente, com um simples clicar. Do mouse. Ok, pessoal? Essa é basicamente uma metodologia do começo ao fim de uma auditoria de dados, que é o um procedimento pelo qual nós chegaremos ao tão sonhado mapa de dados. Legal? Professor? Oi. Posso só ver se eu entendi, por favor, porque ficou um pouco obscuro para mim. É, então, lá. O mapa de dados, é, eu vou ter uma coleta de todos os dados pessoais que aquele setor que eu decidi fazer, o mapa de dados, tem. Então, na parte da entrevista, eu tenho que conseguir é, identificar quais perguntas é, são as perguntas chaves para eu conseguir identificar quais dados pessoais que aquela, aquele setor da empresa utiliza, coleta, trata, etc. É isso? Sim, o mapa de dados é, é aquele documento que reúne a resposta a todas as perguntas que você fez é, durante a, a entrevista. Tá? Nós não entramos nas perguntas ainda, a gente vai chegar no próximo slide nisso, ah, não se com as perguntas. Mas é. o mapa de dados é isso, é o documento que reúne as respostas a todas as perguntas. Que é então, diferente, quando eu te... ah, desculpa, que é diferente do roupa, porque o roupa é... Um, um mapa de dados resumido que ali eu não vou colocar eu vou colocar informações objetivas e não todo o histórico de anotações, observações e, e tomadas de decisões da empresa né, durante o mapeamento, tá? Entendi. Então no mapa de dados eu vou ter todos os dados pessoais que, que aquele setor da empresa tem. É isso que eu vou ter lá? Eu vou ter a identificação de quais são os dados pessoais. Eu não vou anotar o dado pessoal. Então se eu for lá no tá. RH Entrevistar o responsável pelo, pelo recrutamento e seleção de candidatos, eu vou perguntar para ele, é, falando de Tal, no processo de recrutamento, quais são as informações que você coleta? Ele vai me responder: nome, endereço, escolaridade, data de nascimento, blá, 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 blá. Eu não vou, ele, ele não vai me responder: ah, os dados que eu coleto é Felipe Fonteles Cabral, Renata Lisboa, Pedro Vilhena. Não, ele vai. Ele, então, não, não conterá os dados. Encontre, uhum. Encontrará Nossa. a indicação de quais dados são coletados. tá? Essa é a diferença, Sim. inclusive, de mapa para inventário. inventário tá? tem os dados específicos. Felipe Fonteles. Tá? Entendi, perfeito. Obrigada, professor. Nada. Então, pessoal, como a gente pode construir é, um, um formulário de auditoria, né? Cada um tem o seu formulário, cada um tem uma forma de fazer pergunta. Você pode fazer pergunta de uma maneira mais técnica, você pode fazer pergunta com resposta de múltipla escolha, você pode fazer pergunta com, com um campo livre de resposta. Vocês podem conduzir da forma que vocês entenderem mais adequado. Mas é importante que, no mínimo, vocês façam pergunta referente a essas categorias que nós vamos estudar agora. Tá? Primeira coisa, isso aqui. Todo mapa de dados tem que ter, tá, pessoal? Vocês podem é, é, adicionar perguntas, colocar perguntas a mais, mas, no mínimo, você tem que ter perguntas que cheguem a essas informações, tá? Indicação, a identificação do entrevistado. É muito importante que isso seja feito. Por quê? Porque assim eu consigo fazer a engenharia reversa, né? Se eu tiver dúvida lá, lá no diagnóstico, poxa, por que foi feita essa recomendação? Ah, essa recomendação foi feita porque o, o, o entrevistado se, é, sinalizou aqui que, é, que, não, que, que essas informações que não há política de retenção de dados e exclusão de dados com relação a esse processo, por exemplo, né? que os, os currículos dos candidatos ficam armazenados lá, lá no RH para todo sempre. Uma vez é, recebido um currículo, esse currículo fica lá para todo sempre. Eles não têm política de exclusão, né? ou, ou, ou destruição desses currículos, né? Uh, após o fim do processo de seleção, digamos. Então, essa, isso, então lá no diagnóstico, a gente identificou que não existe o, essa é política de exclusão de dados, então eu fiz uma recomendação de, de implementação para que seja implementada uma política de exclusão de dados para esse processo. Tá? Poxa, mas na, isso não é verdade, na prática é, é, o RH é lá. Tem, tem uma caixa aqui em que a gente guarda o currículo físico, e essa caixa ela é trocada de 5 em 5 anos, a gente já queima essa caixa que está aqui. Então, não é verdade. Bom, então tem duas informações conflitantes aqui. Na hora que eu fui implementar uma, um diagnóstico que veio de um mapa de dados, é, o gestor da área me confrontou com esse diagnóstico, dizendo que sim, ele tem o hábito de deletar. O que, é que eu vou fazer? Engenharia reversa para ver quem me respondeu que não havia política de, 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 de retenção e exclusão de dados. Para ver o porquê que ele respondeu aquilo. Tá? Então, a identificação do entrevistado ela é fundamental para que eu possa verificar é, não é a veracidade da informação, porque eu não estou que ele esteja mentindo, mas o detalhamento da informação, do porquê que essa informação está contraditória com a informação que eu recebi de outra pessoa lá na frente. tá? Então, todo entrevistado precisa ser identificado, para que eu possa fazer essa engenharia reversa. Eu preciso naturalmente identificar o processo de, é, de tratamento em si. Né? Então eu preciso que o um entrevistado me diga bom, quais são os processos da, das suas atividades, as suas atribuições. Quais são as suas atribuições aqui na empresa? Ah, eu sou responsável por, por é, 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 cozinhar. Eu sou da cantina, eu sou responsável por cozinhar o almoço. Legal. É, é, Cozinhar, quando você cozinha, você utiliza os ingredientes e tal. Então, mas você tem contato com você nas suas atribuições, você tem é, contato com dado pessoal de alguém? Sim, porque eu recebo é, pedidos de almoço especial para pessoas que têm dieta específica, ou eu recebo pedidos de, de almoço especial quando, quando a empresa recebe clientes. É. Então eu recebo aqui no, no e-mail tal ou na caixa postal tal aqui pedidos de. De, de, de dieta especial para um, algum, algum funcionário, para algum grupo de funcionários, seja o que for. Então, veja, até mesmo na cozinha eu posso ter tratamento de dado pessoal, e talvez até tratamento de dados pessoal sensível, se for o caso de uma dieta médica, e por aí vai. Então nunca se sabe onde pode estar esse dado sensível. Por isso que as entrevistas é, precisam ser feitas de maneira detalhada. Né? E a identificação do processo de tratamento é nada mais do que descrever. É o processo de tratamento de dados. Ah, então, na cozinha você tem tratamento de dados pessoais quando você recebe pedidos de, de, de refeição especial. que mais? Ah, é, seu Felipe, eu tenho dado pessoal também dos fornecedores, porque de quem eu compro. Então, eu anoto aqui no caderninho: é o, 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 o Joaquim da Silva, que é quem me fornece o pão. Eu tenho aqui o. o os dados da, da Monique Ferreira que a me fornece os refrigerantes, sei lá, enfim, então ele tem o caderninho dos fornecedores dele, aqui é dado pessoal, enfim, precisa você vai provocar o, o seu entrevistado a, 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 a relatar e aí você vai anotando todos os processos, vai identificando todos os processos de tratamento de dados, tá? Você vai então fazer um mini resumo aí desse desse é, desses processos que utilizam dados pessoais, dados pessoais. Você irá anotar para cada uma das linhas de Excel né, em que esses processos serão identificados qual é a finalidade de uso dos dados pessoais né, nesse processo. A finalidade é preparar a comida de acordo com a dieta do funcionário. Eu vou anotar quem são os titulares desses dados. Ah, no caso da cozinha, somente dados de funcionários. Ah, não. Eu também anoto dados de cliente, porque eu cozinho para fora, né, eu recebo cliente, volta e meia. É, ah, são funcionários, são, são candidatos, no caso do RH, não, o processo de seleção é de candidato a funcionário, cara, não é funcionário ainda. Né? Por aí vai. então vou dizer quem são os titulares de dados. E aí, pessoal, em cada uma das colunas do Excel, se vocês trabalharem com Excel, é, você vai anotar as informações relativas àquele processo. Então, na, na primeira coluna, eu identifico quem é o entrevistado, na segunda coluna, qual é o processo de tratamento, eu identifico o processo de tratamento, e aí eu vou qualificando esse processo de tratamento. Ele é para essa, essa finalidade que ele é utilizado, ou para quais finalidades? Pode ser mais de uma. É, quais são os titulares de dados? Quais são os tipos de dados que são coletados, incluindo categorias especiais, né? dados sensíveis, dados de criança? É, qual é o volume de dados aqui importante? É, esse volume não é obrigatório na lei brasileira, em momento algum, nem indiretamente. Mas a legislação europeia tem alguns dispositivos que é, diz que são considerados de alto risco os processos que utilizam um volume grande e tal. Então, e algumas matrizes de risco é, utilizam o volume como um critério de avaliação se existe maior ou menor risco né, em determinado processo de tratamento. Então, eu, Felipe. Custumbe outro, já estou ali sentado? Então, pergunta, né? pergunta que é, eventualmente essa informação pode ser valiosa na hora de você conduzir uma matriz de risco ou não. Mas ela não é obrigatória para fins da LGPD. Tá? É, quais são as fontes do dado? Ou seja, de onde eu extraio o dado? Ah, eu recebo dado, seu Felipe, de, de currículos candidatos por e-mail, né? porque os funcionários e conhecidos me mandam por e-mail os currículos. Ah, eu também recebo currículo de candidatos interessados em trabalhar aqui na empresa pelo vagas.com. Pelo vagas.com né? vagas faz uma pré-seleção é, e me manda. Ah, eu recebo currículo pelo nosso website. Tem lá um. Quer trabalhar conosco? Então mande currículo por aqui. Então eu vou indicar quais são as fontes, por onde eu recebo essas informações. Onde eu armazeno essas informações? É, eu armazeno no meu, no meu é, desktop, no meu CPU, eu armazeno no servidor, né, num sistema. No SAP, eu armazeno no sistema ADP? Eu armazeno no sistema qual? Né? É, ou, ah, não, eu imprimo, guardo fisicamente no meu armário ou na minha gaveta. Eu vou identificar onde estão armazenados, seja é, um local de armazenamento físico ou digital. Mas eu vou identificar. Eu vou verificar o permissionamento. Isso vai ser importantíssimo para quê? Para eu fazer análise do princípio da necessidade e do princípio da adequação. Como é que eu vou, eu vou a, a, a analisar se a empresa atende ou não o princípio da necessidade, né? se todas as pessoas que têm contato com esse dado, é, se elas precisam ter contato com esse dado para exercer as suas funções profissionais, se eu não tenho conhecimento sobre regras de permissionamento da empresa, né? se há o logar fazer login e senha. Ah, se a empresa tem uma política de permissionamento em que o funcionário só, só irá ler, ou só terá acesso à base de dados para aquelas atividades que é, sejam relativas às suas, às suas é, funções profissionais. Né? É, prazo, né, que é a política de retenção e exclusão de dados. Eu preciso saber por quanto tempo que o dado fica armazenado. Claro que alguns dados devem, obrigatoriamente, por força de lei, ficar armazenados por determinado período. Mas, se não for por obrigação de lei, por quanto tempo eu vou armazenar? É, a, polícia, a empresa já possui alguma política? Caso não possua, eu preciso criar essa política. Então, eu preciso anotar ali se ela tem prazo sim ou não, caso sim, por quanto tempo. Se os dados são compartilhados com terceiros. Isso é informação importantíssima que seja coletada nas entrevistas, na auditoria de, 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 de dados. Né? Se eles são compartilhados com terceiros, porque é nesse momento que eu sei quem eu preciso... Quais os que eu preciso auditar, né? mandar uma circular de conformidade, verificar se eles estão em conformidade com a lei, fazer um, um DPA, um Data Processing Agreement, ou adicionar o nosso contrato para colocar uma cláusula de processamento de dados é, e por aí vai. Então, eu preciso saber, é, para que eu adote as medidas até mesmo de segurança, né? ah, preciso é, fazer criptografia nesse meio, preciso fazer isso, isso, aquilo, até mesmo para, para ter cuidado de segurança de informação, preciso saber com quem eu compartilho dados. Mesma coisa com relação às transferências internacionais, elas precisam estar devidamente identificadas porque a lei tem algumas regras específicas que viabilizam a transferência internacional de dados. É, eu preciso coletar informações sobre se são adotadas medidas técnicas e administrativas de segurança da informação, né? até para analisar o princípio da segurança. Então, e aí? É, é, e pode ser até mesmo no armazenamento físico. Né? Vocês guardam esse armário, ele é trancado à chave? Quem tem acesso a essa chave? Né? Vocês trocam a ser de tempos em tempos? Sim ou não? Esse, o acesso aos dados é mediante login e senha? Por aí vai. Né? Então, posso fazer perguntas sobre, mesmo para quem não é técnico, né? perguntas básicas sobre se existe alguma, alguma, algum cuidado com relação à segurança daquela informação. A pergunta é sobre decisão automatizada. Se há algum tipo de decisão automatizada naquele processo, né? no processo de profiling, por exemplo, de seleção de candidatos, né? é, ou no processo de avaliação de desempenho de candidatos, existe alguma decisão automatizada? Sim, não, é porque isso vai impactar na minha matriz de risco. É, e isso tudo irá permitir a minha análise da base legal. Então, talvez vocês queiram incluir algumas perguntas, talvez aqui. Não é obrigatório, mas talvez vocês queiram incluir algumas perguntas que irão facilitar a sua análise de qual a base legal mais adequada. Né? Então, preciso saber se eu tenho contrato com esse, com esse titular de dados, sim ou não, porque execução de contrato pode ser uma base legal possível. É, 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 aqui no, no User Experience, cabe eu colocar um termo de consentimento ou isso irá atrapalhar o, o, é, é, o fluxo do negócio? Né? E aí tem um impacto de negocial aqui. Então, eu posso aqui já endereçar algumas perguntas que irão me ajudar a determinar qual a base legal mais adequada né, para esse processo. Lembrando que a indicação da base legal é uma obrigação. Para cada um dos processos, também é uma obrigação legal. Ok, ok. Ih, esqueci de passar aqui. Pessoal, dúvida sobre o que, que deve ser perguntado? Eu não trouxe as perguntas em si, porque. É, cada um tem um jeito de perguntar, e isso irá depender se você vai fazer a pergunta por formulário eletrônico, se você irá fazer é, fisicamente. É, então, existem formas e formas de fazer a pergunta. Né? É, mas é isso que vocês precisam perguntar. Podem usar as suas próprias palavras, mas as informações que vocês precisam coletar são essas. Posso Dúvidas sobre a entrevista? Oi. É, talvez seja meio óbvio, mas eu queria só entender: quando se fala em volume de dados. É número de entradas por tipo de dado que se pergunta? Ah, sim. E normalmente para facilitar a resposta eu categorizo no, né, no último ano. Então, quanto, qual você pode perguntar por número de titulares ou por número de entradas, tá? Tem essas duas formas de você de você anotar e, se possível, pode anotar as duas. É... E aí, normalmente eu pergunto, nos últimos 12 meses, você, ou a cada 12 meses, você costuma coletar qual o volume de, de dados, tá? dados referentes a quantos titulares ou qual o número de entradas de dados, aí depende, de, depende do processo. Né? É, você pode falar é, em número de entradas, talvez não faça sentido, é, por exemplo, num processo de seleção de candidatos, ali o interessa é quantos candidatos. então é, Mas sim, é um volume no tempo, né? sempre categorizado por tempo. É, e aí, você consegue identificar se é um grande volume ou um pequeno volume. Né? Abaixo de 50 mil, entre 50 mil e um milhão, acima de um milhão de dados de informações. tá? Mais dúvidas sobre as perguntas, pessoal, antes de avançar? Estamos bem avançados, até que estamos com poucas perguntas. Nada? Todos estão confortáveis em sair daqui, já conduzir uma, uma, uma auditoria, começar a fazer entrevista já? É que eu tenho tanta dúvida que às vezes eu começo a ficar com vergonha de tanta pergunta, sabe? Não, é, vamos que é lá, Kelly. É Imagina, tá aqui pra vamos embora. Imagina, Kelly, eu já falei para ele, preparei, quem é você que você ia perguntar a benção. Ah. <laughs> Estou brincando, fica à vontade. Ah. É porque é, é sério, tipo, quando a gente está conhecendo, né, parece que é muita coisa. Por exemplo, no caso de decisões automatizadas também. Você vai adotar. É, acho que é uma das minhas cenas, né, Tal? Você vai adotar. O, que tipo de, de informações você coleta nas decisões automatizadas? Se há decisão automatizada, sim ou não? Se você fizer essa pergunta de forma. É aí que você quer chegar. Mas é claro que, é, dependendo de quem você esteja entrevistando, essa pessoa não vai saber responder de maneira tão objetiva, então você precisa ir tateando, né? Do tipo, é, ah, essa informação ela é, é, é extraída por algum meio digital? Sim. Ah, é, para atingir essa finalidade existe algum algoritmo, algum sistema que esteja rodando para te dar essa resposta? Sim. Então já existe uma decisão automatizada. Ou então não, não existe. Então, aqui você vai muito mais comendo pelas beiradas, né? explicando, é, levando a pessoa a, a responder o que você quer, do que fazer diretamente, tem ele automatizado assim ou não? Tá? Mas a primeira coisa é essa, a informação ela é extraída através de um sistema, essa finalidade é alcançada através de um sistema, e esse sistema, é, essa finalidade é alcançada de maneira automatizada pelo sistema, então você vai meio que, meio que perguntando com as suas próprias palavras, entendeu? usando uma, um jargão que, que o entrevistado entenda. Felipe, posso fazer uma pergunta? Por favor, Pietra. A, que a Renata falou que eu falo um monte, vou aproveitar, deixa. <laughs> não, eu queria só saber é, qual o detalhamento que você utiliza para fazer as operações. Me explica, eu não entendi. Qual o detalhamento para fazer as operações? Coloca, é, por exemplo, você usa gestão financeira ou você detalha o que estaria dentro da gestão financeira? Quanto mais detalhado estiver uh, o seu relatório, o seu mapa de dados, mais fácil será você fazer as análises de riscos e principalmente a matriz, aplicar a matriz de risco, tá? Então, uh, eu costumo detalhar bastante. Então, processo de pagamento significa é, receber a folha de pagamento, é, extrair a folha de pagamento do sistema tal. É, verificar com o funcionário fulano de tal, é, quem está de férias, quem não está, é, e, e dar a ordem ao banco Y. Então, Eu costumo descrever ali do, do início ao fim o processo. Tá? Eu sou bem detalhista mesmo, porque isso vai facilitar muito essa análise lá na frente. Quanto mais detalhes, melhor. Tá bom. obrigado. Tá e, gente, quando a gente fala, né, Felipe? Ah, me explica exatamente o que que, o que, que compreende essa gerência financeira... Essa a pessoa se sente muito ativa e dona do processo. Aí ela começa a falar e quanto mais ignorante você se colocar, ou seja, quanto mais perguntas você fizer, mais a pessoa vai se falar e vai falar. E, às vezes, na hora de fazer o cruzamento, essa informação que, que você não saberia ou não presumiria é super importante para sua conclusão. Então, é... eu não sei, eu, eu não tenho experiência em em fazer mapeamento por formulário eletrônico. Não, não sei como é que o Felipe faz isso se ele já fez, e enfim, como é que decide se vai depois fazer entrevista com quem, eu não, eu não tenho essa experiência. Mas o que, eu, o que eu, a minha experiência diz que quanto mais você pergunta, mais informação você tem. O que você precisa ter em mente é o objeto, o que, que você está querendo extrair, para você não se perder na historinha da pessoa, porque às vezes isso leva um tempo, dependendo de quem é o entrevistado. Então, assim, mas tem que detalhar para poder cruzar. Você já fez por processo, por formulário eletrônico, Felipe, essa, o, o, as entrevistas? Fiz, é, fiz e normalmente eu faço, tá? É, faço de maneira parcial é, eletrônica, eu vou explicar para vocês. É... É, e isso deu necessário? uma vez a gente foi a gente foi conduzir, só só para exemplificar né quando você está tá fazendo uma empresa relativamente pequena é fácil né você conduzir é, as entrevistas é, pessoalmente todas as entrevistas e, e você mesmo anotar 100% do dos é, dos relatórios mas outro dia foi, não foi foi tem bastante tempo já isso é, mas a gente conduziu o processo numa num, uma, uma, uma multinacional começou a fazer organograma, tá lá, focal points. Quantos focal points serão entrevistados? 68 focal points. Bicho, não tem como entrevistar 68 pessoas que vão reportar, sei lá quantos foram. Esses foram 900 processos no final das contas. Eu ficaria um ano inteiro para entrevistar essa galera toda, para cruzar a agenda, tararara. Então, o que, é que eu fiz? Que a gente desenvolveu? É, eu, esse questionário todo que eu tô falando com vocês, a gente fez. Ele num, num formulário eletrônico, então existe um software para isso, a gente desenvolveu um software para isso, é, em que onde dá, eu faço respostas de múltipla escolha, tá? Então, por exemplo, na, ali no, no, na hora de descrever quais são as categorias de dados, os, os dados pessoais coletados, não tem muito para onde fugir. Né? Então você consegue categorizar e reunir, ah, são dados de contato da pessoa, são dados, são informações. É, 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 de identificação da pessoa, né, nome, por aí vai. É, CPF, tal, ou são informações é, é, digitais, identificação digital, IP de computador atrás. Você bota os exemplos ao lado, né, a pessoa. Então, em boa parte das perguntas eu consigo colocar a resposta com múltipla escolha. Isso me ajuda muito a entabular, porque lá na frente, é, na hora de, de, de fazer o mapa e de fazer a consolidação as respostas já estão ali múltipla escolha é muito fácil eu reunir e eu, eu conseguir selecionar, filtrar. Ah, qual que eu vou usar? Quais que usam dados de criança? Tá ali, é só clicar ali. Boom. Porque se eu deixo o texto livre, e eu deixo para a pessoa responder, eu vou ter resposta. Um vai colocar criança, o outro vai colocar menor, o outro vai colocar guri, o outro vai colocar piá, outro, sei lá. Enfim, então é, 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 texto livre é ruim. Principalmente quando você adota formulário eletrônico. Mas às vezes, se você vai, vai conduzir um processo muito, muito grande, não tem como você um pouco fugir do formulário eletrônico. E aí o que, que eu faço nessas nessas, né, nessas ocasiões? É, eu faço um treinamento muito detalhista, muito bem feito, tá, com os Focal Points. E eu participo é, das primeiras entrevistas com ele. Então, o Focal Point vai ter lá 10 processos para reportar. Eu preencho com ele o formulário, o eletrônico mesmo, com relação aos dois, três, quatro primeiros processos dele. E aí os outros, ele já pegou, já, já tirou as dúvidas dele, ele já pegou o jeito, ele consegue fazer e preencher o formulário eletrônico sozinho. Então eu não preciso ficar com 68 entrevistados, é, um a um, anotando é, os 900 processos que foram reportados, que isso seria uma loucura, né? Então, é, na verdade, eu, eu vou entrevistar 68 pessoas, mas eu vou anotar um ou dois processos por cada um. Eu vou anotar cento e poucos processos, tá, ao invés de 900. Com isso, eu consigo otimizar o tempo da auditoria. Mais uma vez, o dimensionamento da auditoria é uma das tarefas mais difíceis e mais delicadas, que você tem que prestar muita atenção, para que vocês não saiam no prejuízo, porque senão você vai fatalmente é, estourar o orçamento. Né? Mas. Se você tem, se é um projeto de uma empresa menor, você tem a oportunidade de conduzir pessoalmente as entrevistas, faça isso, porque você vai ter maior qualidade do dado. Tá? Então, isso vai facilitar muito quando você for aplicar lá na frente é, a sua matriz de risco. Então, resumindo, preferencialmente preencha você, faça as entrevistas de maneira pessoal e preencha você o formulário. Formulário eletrônico é bom do que Campo Livre? Sim, é bom porque é, te ajuda a padronizar as respostas. Né? É, e, esse, e essa padronização é importantíssima para que você consiga fazer os filtros depois, senão você não consegue. É, agora, em projetos muito grandes, você não vai conseguir fazer é, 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 a entrevista pessoal, você vai ter que deixar o cara para o cara fazer sozinho, não vai ter jeito, ou você vai ter um orçamento astronômico e. Deus lhe pague, né? É tudo que a gente quer. <laughs> Legal? Sabe o que tá aparecendo muito? É uma entrevista qualificante que a gente faz de campo, em que a gente faz pré-teste, tudo isso. É, é tá aparecendo mais. É por aí. É, basicamente, basicamente. Você tem que decidir, né? Você tem um determinado budget e aí você vai fazer qualificante, né? Enfim, são características bem diferentes, né? É isso aí. Felipe, Felipe, eu queria fazer uma okay. pergunta. É, baseado nessa, nessa pergunta que a Renata focou, esse formulário, por exemplo, do exemplo, desse exemplo que você deu especificamente, que eram 68 focal points, é, esses, esse formulário eletrônico, ele foi, pra, é, na prática, para 68, vocês ainda fizeram um filtro? Aí houve, assim... É, os 68 Focal Points fizeram essa, esse, esse formulário eletrônico e vocês não precisaram ainda de um, uma, uma, uma entrevista, é, um sistema híbrido, para ainda fazer algumas umas entrevistas pessoais, fazer ainda um outro tipo de filtro para determinar pontos mais específicos da empresa que fossem mais sensíveis e fazer o, tipo, um sistema híbrido. Isso seria Sim. possível também? Sim, sim, sim. A gente conduziu de forma híbrida, tá? É, como é que como é que foi nesse processo e se repetiu em outros também, tá? É, é, eu, eu fiz um treinamento com os 68 focal points, então eu ensinei para eles. É, Todas as informações sobre LGPD, né? todas as informações básicas, é, o porquê que é importante o mapeamento, onde que a gente quer chegar, o que, que é a matriz de risco, onde que né? quais são as, as obrigações legais, é, o que, que eu preciso responder, avaliar lá na matriz de risco, quais são. Se eu não cumprir isso, como é, quais serão as multas e tal, tem que assustar o pessoal, faz parte, né? Para que eles entendam a, a importância do projeto. É, então, primeiro eu faço um treinamento com todos os focal points. Né? É, depois do treinamento, eu agendo uma entrevista com todos eles. Então, eu entrevistei todos os. Eu e a minha equipe, né? você não precisa fazer isso pessoalmente, você pode, é, evidentemente, é, dividir o trabalho com, com a equipe. Mas é importante que alguém né, que esteja conduzindo o projeto faça uma entrevista pessoal com os com 68 focal points. E aí você preenche uma vez, ou duas ou três vezes, o formulário com o focal points. Porque é ali que ele va... Mesmo que ele tenha feito o treinamento, e ainda que você faça um simulado do questionário, e eu faço, não foi um treinamento, um simulado de questionário, bicho. O cara está ali no WhatsApp, o cara não está entendendo bem e tal. Quando ele se depara com a pergunta na hora de responder, mesmo aí que as dúvidas aparecem. Então, o ideal é esse sistema híbrido, que, embora eu tenha feito o um treinamento com todos eles, eu libero o link para o formulário eletrônico de questionário, mas na primeira vez que ele vai responder o questionário, eu, ando, eu agendo o um horário com ele e eu preencho junto com ele para ele tirar as dúvidas. Aí você dá a mãozinha para ele, preenche uma, duas vezes, né? um ou dois processos. E aí, o cara está mais que treinado, você libera ele para preencher sozinho. Então, sim, eu utilizo esse sistema híbrido. Tá? Mas isso é metodologia, gente. Não tem certo ou errado. Né? Você vai sentir o que é mais adequado para a empresa e, claro, o que é mais adequado para o budget da empresa. Né? Porque cada, cada método é, impacta no orçamento de forma diferente. Sim, porque, nesse caso, é uma empresa de grande porte. Empresas Sim. menores a gente consegue consegue fazer um filtro melhor com relação com a isso, mas nesse porte como que como como o mercado está começando a se comportar seria mais ou menos essa a dúvida. Olha, você é muito, muito muito não, mas muito... você me respondeu exatamente. Não, tá. Você muito honesto com tudo. Como o mercado costuma se comportar? Eu não sei porque vou te falar, é. Né? Isso é meio que cada um tem sua é metodologia, novo, e eu né? vou te dizer que cada um é, guarda as sete chaves da sua metodologia, não é todo mundo que vai abrir para você como eu estou abrindo, não, tá? Dá esse caminho das pedras. Uh, mas, é, enfim, não sei. Se, eu, eu acho essa fórmula, te garanto, essa fórmula funciona. Pronto, vamos colocar assim. Se é a média do mercado, eu não sei, mas eu Beleza. te garanto que essa fórmula funciona. Beleza. Vamos lá, pessoal. Então, qual é o entregável? Onde é que a gente vai chegar? Esse, essa é uma fotografia de um mapa de dados, tá? Real, né? no caso real. Então, eu vou ter um documento Excel em que eu vou separar por abas. Essa é a minha forma de organizar, vocês podem ter a forma de vocês. Eu organizo por abas os diversos setores que, é, que eu entrevisto. Então, vou botar lá, uma aba para logística, uma aba para high logistics, para financeiro, para planejamento, para gestão de suprimentos, para trademark, encontradoria, blá, blá, blá. Tá? Então, eu coloco uma aba diferente para cada um dos setores e dentro de cada aba, eu coloco os processos desse setor. Tá? Depois eu tenho, na última aba, uma que consolida tudo. Então, essa aqui vai ter 900 e tantas linhas ou quantos processos forem a empresa. Então, é, se eu quiser uma análise talvez mais é, objetiva de determinado departamento, eu tenho a fotografia do departamento numa aba só, ou se eu quiser é, ver a empresa como um todo, é, eu tenho a aba que agrega as informações de todas as outras abas, tá? que seria o mapa geral, que eu chamo de mapa geral. Mas então, dentro da, de cada uma das abas eu vou ter colunas absolutamente idênticas, porque as perguntas são as mesmas, mesmas para todo mundo. Então, na, no caso dessa, dessa empresa aqui. É, eu anotei lá qual era o escritório que ela que ela estava localizada, né? Ah, é no escritório de São Paulo, é na, na fábrica de Tabaté, é na fábrica de, de Manaus, na fábrica sei lá de onde tal. Então, qual o setor que a pessoa trabalha? Qual o nome do entrevistado, é, qual é o processo de tratamento, de um apelido para o processo, qual é a descrição do processo, é, quais, quem são os titulares, é, são coletados dados de. De criança e adolescente, sim, não, não tem conhecimento, é, qual o volume de dados, é, quais tipos de dados pessoais são coletados, e blá, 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 e tem milhares de colunas, né? algumas dezenas de colunas, até eu preencher todas as informações que eu preciso conforme o slide anterior. Esse é o entregável, isso é o mapa de dados, é aí, é, esse é o resultado final de todo o processo de mapeamento da auditoria. Essa é a beleza do nosso trabalho. É isso, pessoal. Perguntas? Chegando os nossos 15 minutos finais. Falei muito, agora falem vocês. Agora, só para entender, pega esse mapa e daí, a partir dele, produz o Roupa. A partir desse mapa, eu consigo analisar as bases legais, eu consigo produzir o Roupa, eu consigo produzir qualquer relatório que eu queira, quais são... É, os processos de de dados da empresa que, é, que tem transferência internacional de dados. O que, que eu vou fazer? Eu vou lá no mapa geral, né, naquela aba de geral que eu tenho consolidado os 900 processos da empresa, vou na coluna de transferência internacional e clico ali. Transferência internacional, sim ou não? Aí ah, eu quero quem respondeu sim. Então eu vou ter ali, é, dali eu consigo extrair um relatório que, há ah, desses 900 processos, 60 tem transferência internacional, por exemplo. Tá? Então, desse mapa, eu consigo extrair vários relatórios, que serão utilizados não para essas atividades jurídicas, né, de de de, de bases legais, de, de fazer avaliação de risco, né, avaliação se, se todos os princípios legais estão sendo atendidos ou não, para, para aplicar a matriz de risco, isso aí. Por isso é que essa é uma das atividades mais importantes de todo o processo de adequação. Se você tem um mapeamento capenga, você tem um diagnóstico capenga e você tem uma implementação insuficiente, tá? Mapa de dados, por isso que disse que, é, seguramente, ela é, normalmente, o, o mapeamento ocupa mais de 50% do orçamento de um projeto. Porque ele tem que ser muito bem feito. Se não for bem feito, você vai ter um efeito em cadeia aí, é, muito, muito prejudicial né, para a empresa, de uma forma geral. Ele, os, os primeiros, uh, Felipe pode me corrigir se ele entender diferentemente, uh, mas os primeiros projetos que eu fiz foram em farmacêuticas. Uh, e, e eu sempre procurei uma analogia para explicar para os executivos né, o, o que, que eles estavam contratando, para eles entenderem a importância daquilo uh, no Brasil e, e como esse projeto se desenvolve. E eu sempre disse que a, a contratação é a consulta médica. Você vai lá, o cara te dá, olha, eu preciso resolver um problema, mas eu não sei exatamente que problema é. Ah, o mapeamento é são os exames clínicos, é quando você vai lá e descobre exatamente qual, quanto de sódio tem, quanto de vitamina, não sei o que. Aí começa o trabalho ah, de diagnóstico e de tratamento. É aí que você vê o que está que errado onde que os níveis estão altos ou tão baixos e, e, e você indica as medidas que você tem que tomar para resolver é, a pergunta Felipe deve ter, ter visto isso muitas vezes Renata também você, você pergunta tá e quando que esse dado é eliminado como assim como assim eliminar o dado Não, você não tem a política de retenção retenção o que seria <laughs> Você tem toda a razão, até porque é, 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 na nossa cultura ela, ela andava just, em direção justamente oposta, né? A cultura é: guarda a informação, Acumular. guarda a informação que a gente pode precisar algum dia, né? Quando chegou a LGPD para falar, olha, gente, não é bem assim, você precisa, esse processo precisa ter um fim, né? Então, eu não pergunto razão. assim, Pedro, eu pergunto assim: desde quando? Quando que vocês começaram? Desde quando tem dado aqui? Aí a pessoa vai é batata. Quando você pergunta por quanto tempo, aí. Se o cara é um pouco malandro, ele já dá aquela, tipo, vou falar cinco anos, vou falar dez anos, aí começa, né? Quer, quer explicar pra gente por que, que ele tá armazenando pelo tempo gigante. Aí quando você pergunta desde quando, ele tá todo orgulhoso e fala, ah, desde o início empresa. Aí você fala, ah, mulher. 833. <laughs> isso aqui vale ouro, eu tenho dado aqui de décadas. É né? isso <laughs> Gente, é um mix de. É, você tem que, tem que ter muito claro, pelo menos é o que eu penso, né? Não sei se o Pedro, enfim, o Felipe vão concordar. Você precisa ter claro o que, que você quer tirar da pessoa. E já se, se colocar numa posição de que ela não quer te dar a informação. Porque geralmente ela quer dizer que ela tá certa e que ela não precisa de você ali. É, é, então... Isso é muito engraçado, porque as pessoas querem te dar a resposta certa. Elas acham que é prova. Isso, o tempo é que todo. Me, é, é a então mesma você... coisa. Voltando para a analogia do exame, é a pessoa que vai fazer exame de, sei lá, diabetes e passa uma semana sem comer doce. ela acha que vai mudar. Entendeu? É a pessoa que vai ao dentista e, e passa fio dental. Só que ela não passa fio dental todo dia. E não adianta, porque não é, vai dar para ver. Então, eu sempre falo para os focal points, quando eu converso com eles pessoalmente, é, eu não preciso da resposta certa, eu preciso da, da resposta honesta. Se você não me disser exatamente como a coisa acontece, eu não tenho como saber se está certo ou está errado o teu processo. Se não, eles tentam acertar. Eles vão para o... Ah, eu acho que tem que ser assim. E aí ele te fala o que ele acha que tem que ser. Tem toda a razão, Pedro, e, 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 e aliás, algo que eu friso muito nesses treinamentos de, de Focal Point. Tipo, não faça sua análise do que está que certo ou está errado. Né? Não tente antecipar qual será o diagnóstico e qual, e qual será o remédio. Né? Você, tem que, você tem que me passar qual é a fotografia da empresa hoje. Não se preocupa se está certo ou está errado. Ah, eu posso compartilhar, não posso compartilhar. Você não tem que ter essa preocupação. Você tem que ser honesto, o Pedro colocou muito bem, e dar a fotografia da empresa. Tá certo, tá errado, a gente vai ver lá na frente quais são os remédios, a gente vai ver lá na frente. É, eles, eles são muito certinhos. Né? Eu costumo dizer: não tem certo, não tem errado, então pode contar tudo o que você quiser. Porque... Abre o coração. Né? É, conta exatamente como acontece, que aí é sempre mais fácil, enfim. Mas esse é um desafio Sim. grande que, que, de fato. A gente eu pelo menos enfrento no, no mapeamento e é uma etapa, como o Felipe bem colocou, muito importante. O Hit está quieto, o Hit também é outro que sempre participa. Hit está aí? Hit, Hit, Antônio, Hit? Exatamente. O próprio... Meu amigo Hit, você está aí, rapaz? E... e acho que ele, é o foi, pego flag, ele foi pego é... no flagra hein? foi pego no flagra aquele que ligou desligou a câmera falando só para marcar presença na aula né e está ah. conversando lá no, enfim, no, no pilotis da faculdade né aquele que marcou presença do professor lá e foi foi tomar uma água e não voltou estão me ouvindo se... É que eu estou com duas telas aqui, aí eu me perco aqui para achar onde que eu, que eu aperto o botão, mas estou aqui, olha assisti toda a sua aula, Felipe. Deixa eu ver se eu consigo disponibilizar minha câmera agora aqui, que eu não consigo achar. Não, não esquenta, não esquenta. Doutor Antônio, é. eu temos uma coisa Opa. em comum, advogados então, de direito tá aqui, digital ó. que não entendem de tecnologia. É. <laughs> Não, eu acompanhei toda a sua aula e... aí. Ah, obrigado, obrigado pelo eu prestígio. Eu sou um aluno iniciante nesse, ah. nesse tema, entendeu? Todos nós somos, Ritchie, quem disser que tem mais de, sei lá, de cinco anos, três, cinco anos de experiência, está mentindo. Não existe, tudo é novo, tudo é novo. É não, mas achei, achei muito interessante a sua, a sua forma de fazer, as, fazer esses relatórios, esses levantamentos, realmente é. É trabalho, né? É trabalho impressionante. É verdade. É muito é. trabalho para fazer a coisa bem feita aí. É verdade. Mas estamos aqui, eu estou aprendendo. Pode deixar. Legal, legal. Obrigado, obrigado pela presença, pelo prefiro. Um é prazer isso. Prazer revê <laughs> faltam, faltam uns minutinhos, eu queria fazer uma, uma provocação coletiva, vai. É acho que a maioria aqui trabalha em escritório tem gente de empresa também tem gente da universidade mas vocês conseguem imaginar as operações de tratamento de um escritório típico de propriedade industrial que estariam presentes no, no mapa de dados esse é esse é um tema é um tema delicado entendeu um tema tema sensível sensível Olha, dado sensível. Isso é interessante. Eu tenho, tenho alguns. Mas, sei lá. Cadastramento de cliente um. Cadastro de cliente. É, gestão de contrato. Gestão de contrato pode ter dado pessoal. Contratação de funcionário. É, os GRH são comuns, assim. Aliás, não sei se Renata e Felipe concordam, mas para mim é a parte mais gostosa do mapeamento porque. É, a gente conhece esses processos relativamente bem. É mais é... fácil. Eles se repetem, né? Então, é muito fácil, realmente. Faz muita Toda diferença. empresa tem demissão, tem férias, tem, é, tem muito afastamento, é. promoção. Então é relativamente fácil. É... Ah, uma dúvida em relação a isso. Acontece de quando vocês estiver, estão fazendo esse mapeamento, outras coisas aparecerem, eles fazerem outros tipos de mudança? Em face do mapeamento que vocês fizeram, tipo, descobrem algum furo, descobrem alguma coisa, eles mesmos se dão conta. Isso acontece muito direto. Tempo <laughs> Na verdade, a gente, eu costumo dizer que o, o, o mapeamento eles pagam para entender e localizar os dados e os processos, os dados, e eles ganham uma análise do processo, porque a gente acaba analisando o processo. E essa é